We were searching for a comet, just a crumb. This world I wanted beckons to come, and if I had a little fragment. Direto aqui da Divino Design, hoje nós vamos falar sobre um dos diferenciais da Divino. Apenas um, porque são muitos. Hoje nós vamos falar de customização. E em especial das cômodas bombeias, não é, Giovanni? É isso aí, Carmen. Essa peça é uma peça que eu sou apaixonado, né? Ela é linda de morrer. Por quê? Porque ela é uma peça atemporal, uma peça que ao mesmo tempo é clássica, ela é contemporânea. E é uma peça que onde tu coloca, dá um charme na casa. Por exemplo, tem clientes que colocam no quarto, na sala, como aqui no nosso ambiente hoje, ela Sim. faz parte do living. Tu coloca no hall de entrada, numa sala de jantar. Teve um cliente que, inclusive, que eu achei muito interessante, colocou dentro do lavabo. Eu gosto. Porque tinha espaço, claro, não uma tão grande. Claro, daí tu pode escolher vários Sim. tamanhos. Fica um amor. Por exemplo, essa peça, Carmen, ela, o tamanho dela é uma bombeta de tamanho médio e dá para nós fazermos em várias cores. Então assim, Giovanni, eu quero ela em preto, eu quero em amarelo, claro. Eu quero ela em duas cores, três cores. Os puxadores a gente que escolhe também, Giovanni. Sim, Carmen, e nós abrimos a possibilidade dos clientes trazerem os seus puxadores também. Que legal. Porque às vezes você não tá numa viagem, tá em outro lugar e acha um puxador bacana, pode trazer que claro. Nós conseguimos adaptar. Essa bombê, Carmen, são três gavetas, o que eu acho bárbaro. As gavetas podem ser forradas de tecidos, que é uma novidade, fica lindíssimo. Quem quer colocar roupa, colocar alguma coisa mais delicada, eu acho que fica um acabamento muito bacana. Essa outra bombê que tá aparecendo agora, ela então é com taxaria. E ela já tem um acabamento com detalhe em... É tipo um croco, não é? Um croco, que é o tecido na Sim. frente. E ela vai ter um acabamento em provençal francês. O que é o provençal francês? Não é o descascado. Ele vem desgastado, o que eu acho lindíssimo. Essa já é uma peça mais sofisticada, o acabamento. E olha as gavetas dentro, Carmen. Não, bárbaro. Todas com tecido. Essa já tem um exemplo, um tecido que já foi personalizado. E o mais legal de tudo, assim, né? Mais uma vez, a Divino vai falar disso. Não é preciso pagar caro para ter uma peça dessa em casa. Mas essa é uma característica da loja, não é, Giovanni? Sim, sim. Giovanni, tu lembra que eu tenho uma mini bombê preta que eu uso de criado mudo, que é aqui da loja. Sim, linda. Eu uso de criado mudo. Aquela tua é uma bombê importada, com tampo madeira. Isso. Né? E ela também provençal francês, que é o desgastado. Que, diga-se de passagem, tem alto. E que eu poderia usar em qualquer lugar também, não é? Ela fica lindo, né? Fica muito bacana. Esses dias nós fizemos uma bombê para uma cliente em marinho e branco listrado para a praia. Ai, que lindo! Ela disse que não tem quem não vá na casa dela e acha linda a bombê. Claro. Né? Então, mas ela veio, ela personalizou a bombê dela e é uma peça que ninguém mais vai ter. E quanto tempo para personalizar? 30 dias, a pessoa já está com a peça já disponível. E o preço dessas peças, Carmen, vale muito a pena falar. Porque esses dias... Então vamos para branca. Vamos lá. Uma cliente claro. Disse assim, ai, bombê é muito caro, sempre foi uma peça muito sempre cara, foi, né? É. Então, essa bombê branca tá R$2.400. Sério? E isso dá pra parcelar? Dá para parcelar. E essa é uma peça super funcional, porque se tu coloca ela numa sala de jantar, tu guarda as toalhas de mesa. Guardanapos. Até os talheres, às vezes, sabe? Cara, dependendo, tu quer ter mais à mão, né? Enfim, ela é multifuncional, né? Sem dúvida. E essa outra que tu achou linda também, com taxaria, R$2.100. Ah, gente, viram? Vale a Divino, olha, ela veio realmente para trazer essas oportunidades de a gente poder comprar móveis super bonitos, bem classudos, a um preço justo. É isso aí. Não é liquidação, não é nada, é justo. É o preço justo. Não é? A Divino fica aqui na Anitta Garibaldi, número 699. E claro, além desses móveis customizados, trabalha com estofados, com decoração, quadros, poltronas, luminárias. São mais de 2.000 itens. É isso aí, a gente espera vocês aqui.